E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, aqui no canal War Machine Game. Meu nome é Cassiano e trago para vocês mais um vídeo de Coffee All Star aqui no canal. E se está aqui pela primeira vez no canal e ainda não é inscrito, quer receber dicas, novidades, gameplays e muito mais, se inscreve no canal, ativa o sininho, ativa todas as notificações para não perder nenhum conteúdo do canal e estará sempre bem informado. Deixa teu like nesse vídeo, mano, que teu like é muito importante e me ajuda bastante. Seja um membro do canal e ganhe benefícios exclusivos. Então, pessoal, neste vídeo aqui tem novidade muito boa, mano. Vejam só, no título do vídeo tem dizendo aí: não gaste seus rubis mais. Por quê, mano? Vou explicar isso aqui para vocês agora. Mano, chegou um novo sistema de invocação muito bacana e muito bom, mano, que traz bastante benefícios para nós jogadores. Entendam aqui, como vocês estão vendo aqui, chegou a Prit Zero aqui para as invocações, certo? Vamos conferir aqui primeiramente os banners para vocês verem como é que tá aqui no Japa. Beleza? Olha aqui, Prit Zero. Aqui está sua carta, né? Sua carta. Aqui, pessoal, tem a Alice aqui, tem a Mai também, tem o Andy ali para invocações, certo? Que são as suas cartas de especial. Aqui, pessoal, é um banner de aniversário, como vocês veem aqui. Tem vários personagens aí, galera. Tanto personagem de ano, personagem de Natal, de verão e vários outros personagens aqui nesse gacha. Para poder você estar fazendo invocações e você ter uma pequena chance de ganhar um deles. Certo, pessoal? Aqui também tem aqui, ó. Com também aqui, como vocês estão vendo aqui embaixo, várias cartas de grupo e também as cartas aqui, pessoal, ó, de especial. Veja só. Cartas de especial e carta de grupo aqui, ó, para poder você estar adquirindo. Tem também cartas de opção, beleza? Cartas de opção aqui muito boas. Vamos descendo aqui e cartas de grupo, como falei para vocês. Beleza, pessoal? Então aqui você ganha de tudo, ou carta de opção, ou especial, ou também cartas de grupo. Isso é muito bacana, mano, porque quando tem os gachas que você faz invocação, você só ganha carta especial. E outras você só ganha carta de grupo, outras você só ganha carta de opção. Entendeu? E aqui é tudo misturado, então você tem chance de pegar uma dessas cartas. Beleza? Já aqui na segunda opção, mano, tem aqui o novo o novo sistema de invocação, que é com diamantes, como vocês estão vendo aqui embaixo, ó, é com diamantes, beleza? Esse diamante aqui que já vou estar explicando para vocês. E aqui, mano, olha só, como vocês estão vendo aqui, Rugal, Shermie, Geonyx, Leona e Iori. Olha que bacana. Essa daqui, pessoal, é a taxa de você estar adquirindo ele, beleza? Um deles. Sendo, pessoal, que aqui você consegue fazer todos os dias uma invocação free, mano. É isso mesmo. Então, galera, aí todos os dias você vai poder estar fazendo a invocação free aqui nesse novo banner com esses personagens boys aí muito bons, certo? E como vocês veem aqui, já está disponível para mim estar fazendo. Aqui, pessoal, também, olha só que bacana. Aqui você consegue adquirir os especiais dele também com invocação free todos os dias, mano. Olha só. E além dos especiais, mano, você também consegue adquirir aqui, ó, cartas de opções e também cartas de grupo, mano. Olha que bacana. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha que bacana. Tá vendo, pessoal? Então, mano, esse novo sistema ficou muito bom porque eles disponibilizaram invocação free, tanto de carta de das cartas de especial, grupo e opção, como também, pessoal, personagens boys aqui para você estar adquirindo, mano. Isso não tinha, agora tem. Beleza? Porque aí no global, a única opção de invocação free que a gente tem é aqueles personagens normal lá, que é os personagens de ano, né? Nem personagem AS tem. Então aqui, pessoal, aqui embaixo também, aqui tem essa nova opção aqui também de gacha, onde você gasta 500 rubis e faz 10 invocações, e você vai poder estar adquirindo um desses personagens aqui. Beleza? Pronto. Então é dessa forma aqui, pessoal, que está funcionando. Aqui, pessoal, aqui na parte de baixo já tem aqui os personagens do ano de 2000, certo? Onde você também vai poder fazer invocações. Beleza? Aqui você consegue adquirir os especiais dele. Aqui, pessoal, tem esses personagens aqui de 99, 97 e 94. São personagens muito bons de ano. Beleza? Aqui você consegue adquirir aqui os especiais dele também. E aqui é aquele lá onde você junta lá os pontos de amizade. E aí você consegue fazer invocação
aqui também. Então isso aqui é normal, ainda continua tendo. Então, pessoal, como é que está funcionando aqui esse novo sistema? Como vocês estão vendo aqui, a Prit Zero, mano, já está disponível aqui. Quando você começa a fazer invocação na Prit Zero, o que acontece? Você ganha rubis. Rubis não, diamantes. Eu vou estar mostrando para vocês aqui agora. Como vocês estão vendo aqui, mano, a cada uma invocação você ganha 25 diamantes. E se você fazendo 10 invocações, você ganha 250 diamantes. Então, pessoal, esses diamantes que você faz, certo? Após você fazer essas invocações tanto aqui quanto aqui. Vamos aqui descendo, aqui também não, aqui não, aqui não. Só nesses banners, mano, que tem essa opção aqui, ó. Que ganha diamantes, certo? Não é em todos os banners, só nessas opções aqui que ganha. Ó, aqui, ó. Invocação de boss, invocação de personagem, quando tem a opção de diamante, você ganha 25 e 250 a cada 10. Quando é de carta, você ganha 15 e 150 a cada 10. Beleza? E aí você vai poder estar usando aqui nessa segunda parte aqui de invocação. Olha que bacana, que é aqui, mano. Então você juntando 3 mil rubis, você vai poder fazer uma invocação aqui, certo? É uma só mesmo. Então você tem uma chance, mano, uma chance de você adquirir cartas de grupo, Fizz, uma das as melhores cartas de grupo que tem no game, certo? Aí você pode adquirir essas cartas aqui, mano. Olha que bacana, mano. Olha que top. Aqui, pessoal, você consegue adquirir também os especiais, mano. Os novos especiais dos personagens. Olha que bacana. E aqui, pessoal, as cartas de grupo. As cartas de opções. As melhores cartas de opções do jogo. Ainda não chegou para o nosso servidor, mas ainda vai chegar. Olha que top. E aqui, mano, a melhor parte, você consegue adquirir um desses boys, mano. Tem uma pequena chance de você adquirir um desses boys, olha só. 0,5, né, mano, de chance. Ó o Nameless, mano. Então são todos os boys aqui, mano. Tanto os boys normais também, como os personagens de evento, mano. Olha só a cula de Halloween aqui, mano, ó. Vou mostrar pra vocês aqui a cula de Halloween. Ó, cula de Halloween. Então aqui, mano, tá todos os personagens de evento, boys, tudo, mano, pra você estar adquirindo, cara. Isso é muito top e muito incrível, mano. Gostei demais disso. Então, pessoal, a gente não vai ficar só limitado. Então é por isso que eu tô falando, mano. Olha, especial aqui dos personagens também. Você vai estar adquirindo os especiais dos boys, mano. Olha que bacana. E também, pessoal, você vai poder estar adquirindo aqui, ó. Tem também a chance maior, né, mano? As chances de cartas são maiores do que a chance de invocação de lutador. E esses aqui, mano, olha. Isso aqui é pra você adquirir almas de KOF, All Star... As almas de KOF All Star, tanto roxa quanto as dourada, certo? Aqui também você vai poder estar adquirindo cápsula plus, 99 cápsula plus de ataque, de defesa ou de pontos de vida, certo? Então isso aqui são aleatórios, mano, não é questão da sorte. Juntou os 3 mil diamantes aqui, faz uma invocação e aí vem aleatoriamente uma dessas joias raras aí pra você. Então tem que ter muita sorte. Eu tô aqui, mano, com, ó, assim que eu fiz o login aqui no Japa, eu ganhei aqui esse token aqui de 10 pra mim estar fazendo a invocação aqui na Prit Zero. Então vou fazer aqui, vamos ver se eu tenho sorte. E galera, agora, pessoal, tem um novo modo de invocação. Vocês vão ver, ó. Aqui é diferente já, né, mano? Ainda não chegou esse método aqui de invocação aí no global, mas futuramente, mano, vai mudar e vai ser dessa forma aqui. Beleza? Brilha? Brilhou não, mano. Caramba, mano. Não brilhou. Não tive sorte, infelizmente. A pessoa pega a Prit Zero, mano. Doideira, cara. Vamos ver aqui os personagens para o vídeo não ficar longo. Já vou pular logo aqui. Vamos. Olha aí. Pronto. Vi as invocações e como vocês estão vendo ali em cima, eu ganhei 250 diamantes. Viram aí, pessoal? É dessa forma que está funcionando aqui. Agora vamos aqui. Caramba, mano, tá demorando de carregar. Pronto. Aqui também, pessoal, você fazendo invocação aqui na carta, como falei para vocês. Nas cartas, você consegue também adquirir. Olha o novo método aqui, ó.
como tá funcionando. Novo modo de invocação, ó. Que massa, bem bacana, cara. Ó. Esse é o novo estilo de invocação de cartas. Pronto. E aí, pessoal? Ó, fiz aqui, ó lá, 15 diamantes. Beleza? Aí com esses diamantes, mano, como eu falei para vocês, vocês vão conseguir usar aqui. Deixa eu capturar eles aqui. Olha eles aqui aparecendo aqui, ó. Pronto, capturei. 265, ó, como vocês estão vendo ali. Eu não consigo fazer nenhuma invocação porque tem que juntar 3 mil. Então é dessa forma que funciona, mano. Vou fazer invocação aqui free. Pra vocês verem, ó. Invocação free de boss. Já pensou? Ganha um boss, cara? Cara, que sorte, mano. Seria. Vamos ver aqui. É, não veio. Não veio boss aqui. Beleza. Mas é invocação free, né, mano? Olha aí, viu aí? Aí, pessoal, aqui você fazendo aqui também, você vai estar ganhando diamantes também. Olha que bacana, ó. Aqui também tem a opção. Então aqui eu posso fazer invocação e também vou ganhar diamantes. Aqui também eu faço invocação free e também ganho diamantes após fazer invocação com rubis. Deixa eu pular, mano, para não ficar muito grande o vídeo. Pronto. Aí aqui, mano, ó, veja só. Eu vou fazer uma invocação aqui com os 600. Beleza? Só para vocês verem. Vamos lá. Vamos ver se a gente tem sorte. Deixa eu pular para não ficar muito grande o vídeo, cara. Gastar esses rubis aqui, ó. Ganhei mais 25 lá. E aí, conforme você vai gastando, mano, você vai ganhando diamantes, vai juntando. Quando você completar 3 mil, você consegue fazer aquela invocação lá muito top. E ter uma chance de adquirir um dos boys top do game. Ou personagens AS de evento. Ou cartas fizz e muito mais, cara. Não tô tendo sorte nenhuma aqui, não, mano. Tem cara que tem muita sorte, cara. Pega de primeira, mano. É muita sorte. Vamos ver a última. Última. É, não peguei nada de bom. Tudo bem. Então aí, pessoal, como vocês viram aí. Aí aqui, ó. Vai juntando, juntando, vai acumulando. Beleza? E você vai usando aqui. Ó, vai capturar aqui os diamantes. Mais 150. Aí no servidor que a gente joga, mano, a gente vai fazendo invocações, só vai preenchendo aqui, pega o bilhete, certo? Pega o bilhete. E como vocês estão vendo aqui, mano, ó, aqui vem aqui o bilhete. Quando você completa o bilhete aqui, você consegue selecionar um dos boys. Olha só, mano, você consegue selecionar aqui um desses boys. Selecionar não, você pega aleatoriamente, né? Pelo que eu tô vendo aqui, porque aqui é chance, é 20 mil de chance. Você pega aleatoriamente. Não é seleção. Você vai conseguir aleatoriamente. Ou a Shermie, ou o Rugal, o Geonits, a Iori, ou o Iori ou a Leona. Beleza? Quando você completar aqui 200 invocações, mano. Olha que bacana. Já aqui nas cartas aqui, quando você completa. Vamos ver aqui como é que funciona. Não dá para ver o bilhete. Não dá para ver o bilhete aqui. Mas provavelmente você vai conseguir selecionar, mano. Não dá pra ver o bilhete ali. Então é dessa forma que funciona, galera. Como é que tá funcionando aqui pra vocês verem como é que é. Já aqui, deixa eu ver, tá 300 invocações ainda da mesma forma. Beleza? Aqui nas cartas também 150. Então tá tudo normal aqui. Então é dessa forma que tá funcionando aqui o novo método de invocação. Então, mano, o que eu vou aconselhar para vocês a partir de agora? Esse sistema também vai chegar no global. Então, o que vocês têm que fazer, mano? Guarda os seus rubis para poder aproveitar, mano, esse novo método de invocação. Porque, mano, a gente vai. Se você continuar gastando seus rubis, depois que esse evento chegar, a galera que foi inteligente e guardar os rubis e só usar a partir desse sistema vai ganhar bastante diamantes. Esse diamante, mano, você vai ter aquela chance de pegar um boss muito top, cara. Então, eu acredito que eu vou fazer de tudo, mano, para economizar os meus rubis até esse sistema de invocação que não vai demorar para chegar no global, certo?
Então, pessoal, é isso aí. Se você gostou do vídeo, você não pode deixar aqui de se inscrever no canal, mano. Ativar o sininho, ativar todas as notificações, que assim você não perde nenhum conteúdo do canal. Deixar o teu like nesse vídeo, que o teu like é muito importante e me ajuda bastante. Vou trazer mais novidades para vocês aqui do Japa, para vocês em primeira mão. E do lado, mano, do botão se inscreva-se, tem um novo botão seja membro. Dá uma conferida aí, mano, e você vai ter vantagens exclusivas, né, ao ser membro do canal. E também, pessoal, vai ter vários benefícios e aí você vai estar ajudando aqui o meu trabalho e eu ficarei muito grato por isso. Então, pessoal, é nós, tamo junto, valeu, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Fui!